Bem, pessoal, tudo bem? Recapitulando o capítulo 2 do livro do professor Justino, cujo título é Capítulo 2, Equação de Schrödinger de Sistemas Multieletrônicos. Bem, recapitulando esse capítulo aqui, o que que nós vimos? O que que ficou para vocês fazerem de atividade? Ficou o resumo do capítulo 2, logicamente, o anexo A do livro do professor Justino, fazer um resumo, o anexo B, o anexo C, deduzir a equação de Schrödinger a partir da equação da corda, da equação clássica. Fazer um resumo do determinante Slater, 1929, lembra que vimos o determinante Slater, e os artigos de Hartree, 1928. Então, o capítulo anterior, basicamente, nós vimos a equação de Schrödinger, que foi formulada em 1925 e publicada em 1926. Vimos a descrição do Hamiltoniano, monoeletrônico, multieletrônico, vimos a energia de Hartree, depois vimos o determinante Slater, em ordem na sequência dele, depois nós vimos Hartree, depois a implementação do Fock, na equação de Hartree, do Hartree-Fock, e aí o capítulo já traz o tema do próximo capítulo. O capítulo 2 fala que no capítulo 3 nós vamos estudar as equações de Conchain e o formalismo do DFT. Lembrando que no capítulo 2 nós vimos que devido ao princípio da exclusão de Pauling, nós temos aquele termo Vx, que é o potencial de troca, tudo bem? Que impede com que dois elétrons ocupem o mesmo estado quântico. Vx, no final do capítulo 2, foi chamado de potencial de troca de Fock, que foi implementado. E agora nós vamos ver então o formalismo dessa linda teoria, que é a interseção de todos nós, dessa disciplina, presentes tanto físicos quanto químicos, quanto aqueles que trabalham com moléculas, cálculos moleculares, quanto aqueles que trabalham com estado sólido, que é a teoria do funcional de densidade. E como é bom podermos trabalhar com algo tão novo quanto a teoria do funcional da densidade, certo? Porque se nós recapitularmos, ó, a equação de Schrödinger foi proposta em 1925. Schrödinger a propôs em 25. Publicou em 1926, certo? Então nós temos aí mais ou menos 95 anos, certo? Da equação de Schrödinger. 95 anos em termos científicos é nada. Não é nada, 95 anos não são nada. Vocês conseguem imaginar como serão os computadores, ou sei lá que novo tipo de inteligência, ou de artefato de hardware, software, ou de cálculo em nuvem, ou isso nem se pensava antigamente. Vocês conseguem imaginar qual nível de sistema que vai fazer realizar cálculos daqui a 95 anos? Não dá nem para imaginar computadores quânticos. Inteligência artificial, não sei. Certamente não estarei aqui para ver também. Mas enfim, nós temos que colocar o mundo em escala log para poder observar essas evoluções, para dar uma pra amortizar um pouco a resposta da ordenada. Então, como é bom estudar a DFT, que é essa teoria que nos une aqui, tanto físicos quanto químicos, quanto pessoal do materiais, dos cursos de física de materiais, engenharia de materiais, ciência dos materiais. E hoje tem. Nossa, o DFT tem sido utilizado por biólogos, tem diversas áreas utilizando o DFT. Então eu trago esse artigo aqui que ele traz uma epígrafe bem na introdução dele, ó. Um dos métodos mais populares atualmente, eu perdi o ponto. Um dos métodos mais populares atualmente para o cálculo de estrutura eletrônica de átomos, moléculas, líquidos, sólidos e plasma, iniciou com uma hipótese enfática. Vamos traduzir bold como enfática. Bold pode ser negrito também, né? Mas vamos, uma hipótese enfática. A distribuição da densidade eletrônica pode ser completamente caracterizada pela determinação da energia do estado fundamental de um sistema multieletrônico. Ou seja, se nós tivermos uma boa descrição da densidade eletrônica, nós temos uma boa descrição da energia fundamental, do ground state, ou do S0 aí, vamos supor. Então existe uma relação entre a densidade eletrônica e a energia do estado fundamental, ok? Então vamos lá. 1925, Schrödinger propôs a equação, a fez. 1926 ele publicou. 26,
27, 28, 29. Em 29, o Dirac, Paul Dirac, fez essa frase bem famosa aqui. Todos vocês já ouviram ela certamente, ó. A forma geral da teoria quântica, da teoria da mecânica quântica, já está quase completa. Certo? Já existia a equação tirônica. Então, a teoria quântica, os postulados da teoria quântica já está quase que de forma completa. As leis necessárias para todo o cálculo matemático de grande parte da física e de toda a química são então completamente conhecidos atualmente. É, portanto, necessário métodos de formas práticas e de aproximações para aplicar na mecânica quântica que devem ser desenvolvidos, os quais podem ser utilizados para explicar as principais características de sistemas atômicos complexos sem muito esforço computacional. Ou seja, o que ele quis dizer é que em 1929 a teoria quântica já estava basicamente conhecida. Schrödinger já havia proposto sua equação. As leis físicas e matemáticas já estavam conhecidas. Os sistemas químicos e físicos, contudo, são muito difíceis de ser calculados. O que que necessita agora? Algumas aproximações para que sistemas reais possam ser computados. Tá? Em 1929, Dirac falou isto. O que nos remete, então, ao estudo do capítulo 3 do livro do professor Feliciano Justino, Teoria do Funcional de Densidade, cujo ícone, cujo tripé são esses três gênios, olhem só, os criadores da teoria do funcional da densidade: o professor Walter Kohn, esse aqui, ganhador do prêmio Nobel, orientador, supervisor, na verdade, de dois pós-docs. Walter Kohn, com seus dois pós-docs, Pierre Homberg, esse aqui no meio, e Lu Xun, esse aqui. E em 1964 e 65, eles publicaram os artigos que devem ser citados quando se fala em DFT. Então, se você, independente do que trabalha, fez algum cálculo envolvendo DFT, certamente você deve citar esses artigos aqui. Não o livro que fez, ou um tipo de cálculo que vocês viram em outro artigo. Não, se vocês estão falando de DFT, vocês têm que se referirem e citarem os originais, os autores do DFT, que foi o professor Walter Kohn, com Hohenberg Kohn, e com Chan, certo? E aqui, ó, nesse mesmo artigo tem o um número de citações para vocês verem o aumento exponencial vertiginoso, ó, desde 1990 até 2010, 2015. Esse artigo é de 2015, para vocês verem o aumento exponencial da quantidade de papers publicados. Por quê? Não sei. Tá, provavelmente porque o acesso aos computadores está mais fácil, o poder computacional está evoluindo. Segundo aquela lei de Morse, que o poder computacional aumenta e o tamanho dos dispositivos e hardwares diminui à medida que, acho que tem a cada 5 anos, o hardware diminui, a memória aumenta e nós temos pulos de incrementos aí no sistema computacional a cada 5 anos. Então, hoje, qualquer um de vocês que estão assistindo essa aula agora, ou com o celular na mão, vocês podem estar assistindo ela ou no celular, ou no notebook, ou no desktop, ou num iPad, num tablet. Independente disso, qualquer um desses dispositivos é infinitamente melhor do que os primeiros computadores da época que o pessoal fazia cálculo em cartão perfurado. Tá? Então vocês imaginem isso daqui 95 anos. E os artigos que eu falo para vocês são esses, ó, Hohenberg Kohn, 1964, e Kohn Chan, 1965. Então, nós vamos estudar agora o capítulo 3, Teoria do Funcional da Densidade. Então, no capítulo 12, nós vimos que um dos grandes problemas que nós tínhamos é determinar, num sistema quântico, as energias, num sistema que tem N elétrons, é muito difícil, certo? Um sistema multieletrônico com N elétrons aqui, porque isso envolve um sistema de 3N coordenadas cartesianas. Nós temos os eixos X, Y, Z. Então, nós temos aqui uma partícula, outra partícula, separada por uma distância r. Então, nós temos uma coordenada em x, uma coordenada em y, uma coordenada em z, para um centro de massa. Isso pode ser uma distância, um átomo de hidrogênio, por exemplo, que é o átomo mais simples que vocês já resolveram ele nas disciplinas de mecânica quântica. Então, está aqui, ó, um núcleo com carga positiva, um elétron com carga negativa, e exige
capítulo 2 que vocês viram, a construção de uma função de onda multieletrônica. Então, psi é função da disposição eletrônica dos elétrons, as coordenadas eletrônicas. Lembrando que tem a coordenada eletrônica e a coordenada nuclear. Então, R1, R2, R3, R4 até Rn, por isso multieletrônico. Começando da aproximação dos elétrons independentes, vocês viram que é possível simplificar essa equação multieletrônica por cálculo de partículas monoeletrônicas. Lembra? Nós tínhamos até um Hamiltoniano monoeletrônico, das partículas independentes, onde nós tínhamos φ de I, que é dependente da posição eletrônica, φ de I dependente de R, ao invés da função psi multieletrônica. Nós vimos então, no capítulo 2, que é possível calcular a energia de acordo com a equação 2.28. Então, nós tínhamos que menos somatória I minúsculo eletrônico, lembre que I maiúsculo era nuclear, Laplaciano de I2, quociente 2, mais somatória I do potencial nuclear, dependente, que é função de R de I, da posição eletrônica, ó, mais meio da somatória de I, diferente de J, onde I e J são as diferentes posições, psi e psi. Temas discutidos dessa equação 2.28 lá no capítulo 2. O fato dela ser uma autofunção, voltem lá, estudem aquilo perfeitamente para vocês terem o conhecimento de autofunção. O fato de I e J serem minúsculos, o que é que isso está relacionado? O fato, outra propriedade importante dessa função I ser diferente de J, porque é isso aqui. O potencial nuclear também foi formalizado. E a outra questão, esse sinal negativo e esses dois positivos. Assistam novamente a aula 2, façam os resumos e tenham isso em mente. Qualquer teórico tem que ter isso em mente, viu, pessoal? Tem que ser assim, automático a resposta para isso. Então, nós temos aqui, ó, só copiei a mesma equação, na né? 2.26, menos somatória em I do quociente de Laplaciano I2 dividido por 2, né? Menos somatória de I eletrônico e I nuclear, tá vendo que é um I minúsculo e maiúsculo? Quociente de Z de I, Ri minúsculo eletrônico menos Ri nuclear, mais meio da somatória de I diferente de J do quociente de 1. Módulo de Ri menos Rj, não existe distâncias negativas, por isso o módulo já foi discutido. Psi é igual a Epsi. V de N é o potencial nuclear. Então, V de N, potencial nuclear, que é dependente da posição, é menos a somatória em I de Zi, módulo de R minúsculo menos R maiúsculo, R eletrônico e R nuclear. Então, ó, potencial coulômbico experimentado pelo núcleo devido aos elétrons. Pelos elétrons, 2.27 é essa equação, e a 2.28, que é aquela do slide anterior, que o Schrödinger, o Justino fala que todo mundo considera como a equação fundamental da estrutura eletrônica, que é a equação 2.28. Menos somatória em I quociente de Laplaciano I2 sobre 2, mais somatória I do potencial nuclear dependente da posição eletrônica, mais meio da somatória de I diferente de J do quociente de 1 módulo eletrônico Ri menos Rj. Psi é igual a Epsi. Tá. Então, nós temos o tópico agora 3.1. Como que se calcula a energia total do estado fundamental? A energia do estado fundamental, do ground state, ou também chamado do S0, o cálculo de estado excitado, TDDFT. Cálculo do estado fundamental. No capítulo 2, nós vimos que a energia total E é função de um sistema multieletrônico, certo? E como é que nós calculávamos a energia para um sistema multieletrônico? E é igual a Hamiltoniano que opera na função de onda, E braquete de Hamiltoniano, psi, braio cat, né? Psi, Hamiltoniano psi, é igual, quando nós saímos então da nomenclatura de braquete, vamos para a nomenclatura integral, uma até mais, de certa forma, mais comum para os físicos e essa outra para os químicos, integral da derivada da posição eletrônica,
integral de DR1, DR2, DR3, DR4 do sistema multieletrônico, conjugado da função de onda R1, R2, R3, Rn, hamiltoniano, ó, operador, função de onda R novamente, ó, R1, R2, R3, R4, tá? 3.1. E o hamiltoniano nesse caso é o quê, ó? O hamiltoniano, o operador, tá vendo aqui, ó? O operador hamiltoniano, que é função das posições eletrônicas R1, 2, 3, 4 até N, é igual a menos somatório em I de meio de Laplaciano I2 mais somatório em I do potencial nuclear, que é a função da posição eletrônica R de I, mais meio da somatória de I diferente de J, a não ser computado duas vezes, quociente do módulo de RI menos J. E nós temos o quê? Que a energia é uma função da função de onda, é um funcional da função de onda. E é igual ao funcional da função de onda multieletrônica. Então nós temos que, se nós remetermos novamente à equação 3.1, que E é igual a braquete de psi h psi, e se abrirmos isso aqui em integral, nós vamos ter aqui o hamiltoniano é função da função de onda. É um funcional da função de onda. Então, a energia é um funcional da função de onda. Então, nós temos que a energia é um funcional da função de onda. Aqui, ó. Energia é um funcional da função de onda. Tudo bem? Energia não é igual a esse funcional que opera aqui, e esse funcional é função da função de onda. Por isso, consequentemente, por silogismo aristotélico, energia é um funcional da função de onda. E aqui eu trouxe um exemplo matemático. Do ponto de vista físico-químico, alguns alunos têm dificuldade de entender o papel do funcional. O que é um funcional físico-químico? Mas um funcional, do ponto de vista matemático, é mais claro se vocês pegarem o formalismo matemático. O que é um funcional à luz da matemática? Então eu trouxe um exemplo aqui ridículo para vocês verem. Ó, vamos pegar aqui. O que é um funcional? Vamos começar com um exemplo bem clássico. Vamos considerar uma função g de x é igual a 3x ao quadrado. Função super simples, 3x ao quadrado. Parabólica, normal, positiva. Nesse caso, para um dado valor de input, nós temos uma variável de input, essa variável vai ser calculada e vai nos retornar uma função de g de x como output. Correto? Então, por exemplo, caso x seja igual a 3, esse é um input, ó. Está entrando um input. Nós temos aqui um funcional. Caso x seja igual a 3, quando passar por esse funcional, vai nos remeter um valor de quanto? De g de x, 27. Se x for igual a 3, 3 vezes 3, 9. 3 vezes 3, 27. Então, nós tivemos aqui um operador, um funcional, no qual o input foi 3 e nos remeteu um output de 27. Então, o número gerando o número. Certo? Então, uma descrição é assim, ó. Dado um input de x, nós temos um funcional que é um conjunto de operações que vai nos remeter um output. Vamos pegar essa outra função aqui, ó. F de x igual a x ao quadrado mais 1. Tá. Vai ser o input. F de x igual a x ao quadrado mais 1. Quando processada um funcional, e qual vai ser o funcional? O funcional aqui vai ser integral de menos 1 a 1 de f de x. Então, o funcional vai ser integral de menos 1 a 1 de x ao quadrado mais 1 dx. Funcional vai remeter um output que vai ser 8 terços, tá? Eu fiz o cálculo dessa integral no MATLAB só para vocês terem certeza. Então, ó, integral em x de x ao quadrado mais 1, integre de menos 1 a 1, ó, x ao quadrado mais 1, integre de menos 1 a 1. Então, o valor dessa integral que eu chamei de q vai ser 2,66. Ah, professor, deu 8 terços. Tudo bem, coleguinha? 8 terços, 2,66. Então, vocês viram aqui que está certo, ó. F de x, x ao quadrado mais 1, sendo processada por um funcional, vai nos remeter a 8 terços. Igual aqui, ó, 8 terços. Tudo bem? Então, o funcional é um conjunto de operação. Então, é isso que vocês fazem quando vocês vão fazer um cálculo. Escolhe, ah, vou escolher qual funcional. Para vocês que fazem cálculo DFT, funcional de troca ou relação, vou pegar B3lip, Blip, CamB3lip, LW, não sei o quê, PBE, PBE0,
diversos funcionais que existem de troca e correlação. Tanto é que existem os benchmarks, certo? Conjuntos, os Minnesotas e tantos funcionais que existem, M06, M062X e tal. Os long attenuated, short attenuated, certo? Os long correlated ou não short correlated também. E aí vocês têm uma gama de funcionais de troca ou relação. Cada um vai descrever uma propriedade melhor. Tanto que existe o pool DFT. Cada ano tem uma revista, não sei qual revista que é, um volume de um artigo aí, que sai o pool DFT. Quais os funcionais de troca ou relação mais utilizados naquele ano? Então, no ano de 2021, o pool DFT ranqueou os funcionais mais utilizados, inclusive os novos, funcionais são criados a todo instante. E falaram, ó, funcional para predizer cálculo vibracional, esse conjunto é melhor. Comprimento de ligação, esse conjunto é melhor. Parâmetros de estado excitado, esse conjunto é melhor. Cálculos de, sei lá, energia de formação, esse grupo é melhor. Existe aí o pool DFT, procurem depois para. Certamente no pool DFT existe alguma propriedade que vocês calculam que está lá indicando os funcionais mais utilizados naquele ano. Tudo bem? Então, essa é a definição de funcional. Definição matemática. Agora nós precisamos entender o papel do funcional na físico-química do nosso sistema, seja ela uma físico-química molecular ou uma físico-química de estado sólido. Então nós temos aqui, ó, o conceito central, o core, o conceito central do DFT é a observação que se a energia é o menor estado possível do sistema, ou seja, é a energia do estado fundamental, então E é um funcional da densidade eletrônica. Se e apenas se energia é igual a um funcional da densidade eletrônica. Ponto. Vamos dar uma pausa aqui. Cuidado com a densidade eletrônica. N. Aqui, ó. Os físicos costumam estudar N ou V de N potencial e os químicos estudam densidade eletrônica como ρ, certo? Então aqui nós temos, ó. N de R, densidade eletrônica, na nomenclatura física, tanto que nos artigos do Homberg Kohn e Kohn-Schunck vocês vão ler, está N de R, N de R é a densidade, de acordo com a nomenclatura física, e ρ, muito usado pelos químicos na densidade, pelos físicos como densidade específica da água, do cobre, densidade de materiais. Aquele ρ, para os químicos, é a densidade. Então, se vocês forem estudar DFT, se vocês são físicos, certamente os livros que vocês vão procurar vai estará N de R. Se vocês forem químicos, estará o Rho. Contudo, é a mesma coisa, só a simbologia que muda. Tá? Então essa observação, ela é crucial, né? Porque uma vez que a energia de qualquer estado quântico é geralmente uma função da função de onda, é um funcional da função de onda, e a função de onda que é a multielétronica, então psi de R1, R2, R3, R4, multielétronica até N, vai conter 3N variáveis. Para cada posição eletrônica dessa, R1, 2, 3, que é um elétron, nós temos uma coordenada 3, que multiplica por conta do XYZ, um sistema de 3N variáveis. Então, a energia do estado fundamental deixa de ser um sistema de 3N multielétronico para um sistema em função de ρ de N, ou N de R, da densidade. Ó, passei um estado fundamental dependente apenas da densidade, N de R, o qual é uma função de três variáveis apenas, porque nós temos uma relação de 1 para 1, a energia do estado fundamental, a densidade, então nós temos um sistema de. Nós saímos de um sistema 3N dimensional com um sistema de apenas três variáveis, como está aqui, ó, de apenas três variáveis. Né? Essa observação foi feita em 1964 por Hohenberg Kohn. E o conceito-chave, o conceito central dessa observação é que não é nessa, tudo que nós precisamos para calcular a energia total do sistema do estado fundamental é a densidade eletrônica, N, como foi dito aqui anteriormente. Essa situação é mais complicada por causa de estados excitados. Sim, por causa de TDDFT é mais complicado, porque nós vamos popular estados mais excitados e apenas poucos elétrons vão ficar aqui no estado fundamental. Então, nós estamos mapeando os estados acessíveis, os estados abertos, dos estados excitados. Para aquele caso, nós não vamos usar a teoria de Hohenberg com Kohn-Schunck 64, 65. Vamos estudar a teorema de Runge-Gross, que eu acho que foi
data de 1980, 80 e alguma coisa, provavelmente. Depois eu vejo e falo para vocês. Mas estados excitados, aí sim, teorema de Runge-Gross, tá? Ou seja, todos os estados quânticos, exceto aquele um com a menor energia do estado fundamental. Só um estado vai ter energia fundamental, essa menor energia fundamental. Todos os outros são seus estados excitados. Tá? Por causa dos estados excitados, nós precisamos então da função multielétronica para fazer esses cálculos. Tanto que os cálculos de estado excitado demoram mais. Otimização de estado excitado, então nem se fala. Otimizar a geometria do S1, do S2 demora, é um cálculo muito longo. Então, Justino traz aqui, ó, em achurado, né, como uma das equações centrais, sempre que tem essas equações centrais, ele trazendo esse box cinza. Então, ó, energia E é a energia do estado fundamental. Então, energia é um funcional da densidade eletrônica. Tá aqui, ó, energia é um funcional da densidade eletrônica. Energia, por causa dos estados excitados, por causa de estado excitado, TD, DFT, energia é um funcional da função de onda multielétronica, ó. Psi de R1, R2, R3, R4 até o enésimo elétron. Então, a função de onda multielétronica é um funcional da energia. A energia é um funcional da equação de onda, da função de onda multielétronica, para o caso TD DFT, estados excitados. E o tópico 3.1.1, Teorema de Hohenberg-Kohn, que até já falamos, já citamos ele aqui. Mas vamos formular ele passo a passo como que ele foi produzido. Até didaticamente eu coloquei em vermelho ali, ó. Ponto 1, 2, ponto 1, ponto 2, ponto 3 e as passagens. Ponto 1, ponto 2, ponto 3. Então, ó, as premissas que levaram então a energia total no sistema multielétronico ser um funcional da densidade eletrônica sobre o estão sobre o formalismo do teorema de Hohenberg-Kohn, tá? Viram que até agora não falamos do Chan, né? Com Chan, nada de 1965. Até agora, só o formalismo inicial de Hohenberg-Kohn, 1964. Então, primeira premissa. Se num estado fundamental a densidade eletrônica é determinada única e exclusivamente devido a um potencial externo do núcleo, potencial nuclear, aquele V de N, dado pela equação 3.2. Então, o potencial nuclear é dependente da densidade eletrônica. Então, a densidade eletrônica remete ao potencial nuclear. Tópico 1. Então, olha lá, energia total. O cálculo da energia total, nós temos que a densidade eletrônica. Lembrem que N de R é a densidade, para os físicos e para os químicos é o Rho. Então, N de R está relacionado com o potencial nuclear. Tópico 2, ponto 2. Em qualquer estado quântico, o potencial externo, que é chamado de potencial nuclear, determina exclusivamente a função de onda multielétronica. Então, o potencial nuclear é necessário para o cálculo da função de onda multielétronica. Tá aqui, ó, V de N remete a Psi. E por último, Psi remete a E. Tópico 3, ó. Em qualquer estado quântico, a energia total E, que é a energia total do sistema, é um funcional da função de onda multielétronica, a many body wave function. Utilizando então a equação 3.1, nós temos que Psi remete a E. Se nós somarmos essas três premissas, 1, 2 e 3, a premissa 1, 2 e 3, nós temos que a energia total então é o quê? Densidade eletrônica remete a potencial nuclear, que remete a Psi, que remete a E. Então, Ni a V de N é 1, V de N a Psi é 2, Psi a E é 3. Então, a energia é um funcional da densidade eletrônica, tá? E o potencial nuclear, só trazendo um rodapé, nota de rodapé, potencial nuclear, como foi dito já nos slides anteriores, dessa aula aqui do capítulo 3, o potencial nuclear dependente da posição eletrônica é igual menos somatório em I maiúsculo, que está relacionada ao termo nuclear, quociente de ZI maiúsculo sobre módulo, então tudo positivo, de R menos R minúsculo eletrônico menos R maiúsculo I maiúsculo em termos nucleares.
Tudo bem? Esse é o potencial nuclear. Então, no final das contas, E ser um funcional da densidade eletrônica foi proposto aqui por Hohenberg e Kohn, em 1964. Então, vamos escrutinizar, é o termo utilizado, vamos fragmentar todos aqueles três, aquelas três premissas, A1, A2, A1, A2 e A3. Então, nós temos aqui, ó, tópico 1. No estado fundamental, a densidade eletrônica determinada exclusivamente pelo potencial externo do núcleo V de N, pode ser utilizada a equação 3.2. Então, potencial nuclear pode ser determinado utilizando densidade eletrônica, apenas, tá? Isso é provado através do reduction ad absurdum, que foi deduzido, é uma dedução que nós vamos ver mais para frente, foi deduzido por Hohenberg Kohn em 1964. Ok. Tópico 2. Qualquer estado quântico, o potencial externo V de N, que é o potencial nuclear, determina apenas uma função, pode ser utilizado só ele para determinar a função multielétronica. Então, V de N é utilizado para determinar a função de onda multielétronica, Psi. E acabamos de ver, potencial coulômbico experimentado pelo núcleo devido aos elétrons, então, ou pelos elétrons devido ao núcleo, uma atração coulômbica, que vocês viram desde física 3, por causa dos químicos, né? Física 3, que é eletrostática, e por causa dos físicos, vocês têm física 3 e todas as eletromags aí que vocês fizeram, então, potencial nuclear, potencial coulômbico, V de N, função da posição eletrônica R, igual a menos, somatório em I do quociente de Zi, R menos R, minúsculo e maiúsculo. Tópico 2. E o tópico 3? Para qualquer estado quântico, a energia total E é um funcional da função de onda multielétronica. Equação 3.1, Psi remete a E. Equação 3.1 foi a primeira equação que nós vimos hoje, no capítulo 3. Então, nós vimos que energia é igual Bra e Ket, que é o operador hamiltoniano que opera na função de onda multielétronica, abrindo a integral de todos esses termos diferenciais aqui, ó, do integrando, que é a posição eletrônica do R1, R2, R3, R4 até o enésimo elétron, conjugado da função de onda de multielétronica, hamiltoniano da função de onda multielétronica. Função de onda e o conjugado das posições multielétronicas, multielétrons. O 1, o 2, o elétron 3, o elétron 4, até o enésimo elétron. Tá? Então, nós temos dois termos. Vamos definir dois termos aqui, ó. Equação 3.4. Termo cinético, um operador cinético que nós temos, e um operador coulômbico. Então, operador cinético é igual menos somatório em I de meio Laplacian de I2 e operador coulômbico meio de somatório de I diferente de J de 1 RI menos RJ. I e J estão minúsculos, então estão relacionados à questão nuclear, eletrônica, tá? Então nós temos aqui a equação 3.1 novamente, ó. Energia é igual a Psi, braquete, Psi, hamiltoniano Psi, que é a integral de dr1 até drn das posições eletrônicas, conjugado da função eletrônica e da função de onda com as posições eletrônicas aqui conjugada e a função de onda multielétronica com as posições normais e o hamiltoniano aqui, ó, o operador hamiltoniano. Então nós podemos fazer uma quebra, um split desse hamiltoniano em dois termos, tá? Novamente, então nós temos, ó, energia é igual a Psi da somatória do termo do potencial nuclear Psi, tá? Então, só coloquei esse termo aqui nuclear. Esse é um Psi. Então, nós temos um hamiltoniano aqui, um operador. Esse operador é o potencial nuclear. Esse potencial nuclear opera na função de onda, mais o potencial, o operador cinético e coulômbico. Certo? O hamiltoniano é a soma dos operadores. Então, nós não temos operador cinético, coulômbico e vários outros operadores. O operador, nós podemos inserir aqui termos de correções de Van der Waals no hamiltoniano, de Hubbert, diversos outros. Tá? Mas aqui nós estamos fazendo o quê? Inserindo o operador nuclear
que opera na função de onda, mais os outros dois operadores, coulômbico e cinético, que operam na função de onda. Tudo bem. Vimos lá do capítulo 2, na equação 2.10, ó, essa aqui era 3.5, da 2.10, que a densidade eletrônica é igual ao número de partículas multieletrônica, constante, sai da integral, módulo da função de onda multieletrônica de R1, R2, Rn, e dos termos da posição eletrônica e nuclear, R1, R2, R3 até Rm, ao quadrado de R2, R3, Rn e R1, R2 até Rm. N termos eletrônicos, M termos nucleares. Tudo bem? Então a densidade vai ser essa função de onda ao quadrado aqui, multieletrônica. Então nós temos que a energia, olhem só, pessoal, aqui é a densidade eletrônica, certo? E aqui é a energia na soma de dois operadores, potencial nuclear e cinético e coulômbico. Então, o que nós vamos fazer? Substituir uma na outra. Então, nós temos que a energia é igual à integral dr da densidade eletrônica potencial nuclear, que é esse termo aqui, utilizando essa equação 2.10, só jogar uma dentro da outra, mais a soma desses dois operadores, cinético e coulômbico. Então, está aqui na forma de braquete ainda, ó. Então, a energia é igual à integral da contribuição do potencial nuclear, drnr, então é o produto aqui do potencial nuclear e da densidade, mais a soma de outros dois operadores, cinético e coulômbico. Ok? Equação 3.6. Nós vimos então, ó, isso nos leva a assumir que a função de onda multieletrônica é a função de onda do estado fundamental para o potencial nuclear V de N com a energia E e densidade N. Então, dada uma densidade eletrônica N, a energia E, o potencial nuclear E e a função de onda multieletrônica E. Vamos supor que exista outro potencial. Vamos perturbar o sistema. Existe um potencial nuclear V de N, certo? O sistema está lá. No estado fundamental, potencial V de N. E nós vamos perturbar esse sistema, um potencial, um outro potencial, um potencial V' de N. Então, ó, V de N é diferente de V' de N, potenciais nucleares. V de N e V' de N são distintos, os quais geram, então, a mesma densidade, porque o sistema é o mesmo, mesma densidade eletrônica. Isso vai nos remeter, então, no hamiltoniano linha, numa função de onda multieletrônica linha e numa energia linha, certo? Então, V de N vai ter hamiltoniano, função de onda e energia, função de onda multieletrônica, e V' de N vai nos remeter, então, a hamiltoniano linha, função de onda multieletrônica linha e energia linha. Ó, o hamiltoniano, a função de onda do estado fundamental e a energia correspondente ao estado fundamental. Do novo potencial V' de N. Lembrem-se que ó, V de N é diferente de V' de N. Uma vez que função de onda multieletrônica não é o estado fundamental, uma vez que ela, ó, uma vez que psi não é o estado fundamental, não seja o estado fundamental, essa função de onda multieletrônica, do estado fundamental de potencial de N linha, lembrando que V de N linha é diferente de V de N, nós podemos escrever hamiltoniano, ó, braquete, hamiltoniano linha, que opera na função de onda, é maior do que energia linha, tá? O estado fundamental, energia, é a menor energia, certo? Energia sem a linha é a menor energia. Se nós perturbarmos o sistema com potencial nuclear linha, nós temos então uma função de onda psi que não é o estado fundamental, então hamiltoniano linha que opera na função de onda vai ser maior do que energia linha. Tá. Fazendo a mesma coisa para aquela equação 3.6, aquela equação anterior que nós vimos, onde os termos eram substituídos, nós vimos que ó, o potencial o operador cinético e o operador coulômbico que opera na função de onda, mais a integral do produto do potencial linha N de R, densidade eletrônica, vai ser maior do que E', que é a nova energia. Energia anterior e energia
nova da perturbação, E', 3,8. Então, aqui nós vamos ter, ó, duas equações, tá? Nós vamos ter aqui a energia vai ser a integral do potencial coulômbico, densidade eletrônica, mais operador cinético e coulômbico, que opera na função de onda, isso aqui é o operador nuclear. Então, nós temos isso aqui para os termos V de N, T e W. E nós temos também o braquete do operador cinético coulômbico, que opera na função de onda, mais a integral do termo potencial nuclear, densidade eletrônica linha, maior do que E'. Então, nós temos essa premissa e nós temos essa premissa. Tudo bem? Se nós pegarmos isso aqui, ó, só vou fazer um menos o outro. Se nós pegarmos essas duas equações e fazer a energia menos a energia linha, veja, a energia é essa, energia linha é essa, essas duas equações. Se nós fizermos a energia menos a perturbação, energia menos a energia linha, vai ser maior do que a integral dr da densidade eletrônica, que multiplica a diferença dos dois potenciais, o inicial e a perturbação. O inicial nuclear era V de nr menos V' de nr, que foi a perturbação. As linhas sempre são as perturbações. Então, se nós organizarmos aqui, ó, E' menos E vai ser maior que integral de dr da densidade eletrônica de V' de R menos V de N. Percebam que a equação é a mesma, só ficou E menos E' menos N. Vai ser tudo igual densidade eletrônica que multiplica V de N menos V' de N ou V' de N menos V de N. Aqui, ó, E menos E', V menos V'. E' menos E, V' menos V. Certo? Se tiverem dúvida, me falem depois, ou então no slide aqui é muito ruim, né, pessoal? Mas é bom é fazer abrir a conta na mão. Vocês cortam os termos, vão abrindo, copiando a equação no papel, é muito melhor, infinitamente mais didático. Então, aquela equação anterior, ó, 3, 6 e 3, 8, nos remete a essas duas equações que eu acabei de falar aqui, ó, E menos E', E' menos E. Vai ser maior, então, do que a integral em dr da densidade eletrônica, todos os termos iguais, integral, operação integral é a mesma, dr da posição do diferencial aqui eletrônica é o mesmo, densidade eletrônica n de r é o mesmo, que multiplica, produto que multiplica a subtração. Só esse termo que vai mudar, ó. Potencial nuclear dependente da posição eletrônica, menos potencial nuclear linha da posição eletrônica. Então, E menos E' vai ser isso aqui, e E' menos E vai ser isso aqui. Só que V' de N menos V. Aqui nós chegamos que, analisando esse lado esquerdo e o lado direito, todos os termos se cancelam e fica que zero é maior do que zero. Certo? Muito fácil observar isso, ó. E menos E', E' menos E. Integral de dr, nr, integral de dr, nr. Vr menos V'r, V'r menos V de R. Cancela, então nós temos que zero é maior do que zero. Zero não pode ser maior do que zero. Essa inequação não existe. Zero não é maior do que zero. Então, isso é o reductio ad absurdum do latim. É o absurdo de um postulado matemático. E foi um dos teoremas, então, foi a equação. Foi a demonstração que von Hebberkopf fizeram em 1964. Tudo bem? Então, nós temos aqui, ó, portanto, essa premissa de que dois potenciais distintos, V, potenciais nucleares distintos, V de N seja distinto de V' de N, nos leva, então, à mesma densidade eletrônica N, que é a densidade eletrônica. Deve ser falso. Nós não podemos ter dois potenciais nucleares levando a mesma densidade. Nós temos que ter uma relação unívoca de potencial com dois potenciais nucleares, V de N e V' de N, levando a mesma densidade, ó, o mesmo. Nós temos que ter uma relação unívoca de um potencial nuclear e uma densidade eletrônica. Essa demonstração é a primeira etapa, é o primeiro passo, então, para os teoremas de von Hebberkopf e todo o formalismo
da dedução, né, do proof, para completar o formalismo eletrônico. É importante ter em mente que essa demonstração simples, do ponto de vista matemático, muito simples, é importante ter em mente que essa demonstração simples, ela cai fundamentalmente no fato de que a energia do estado fundamental é a menor energia possível para um estado, para um sistema, certo? E qualquer outro estado tem energia maior do que essa energia do estado fundamental. Tá? Então, dado um potencial, ele vai remeter uma densidade eletrônica e uma energia, e minimizando a densidade, nós minimizamos a energia, e o potencial eletrônico está, o potencial nuclear está relacionado com a energia fundamental do sistema. Energia fundamental do sistema é a menor energia possível para aquele sistema, o S0. Isso foi demonstrado devido ao reduction ad absurdum. Aqui e aqui, zero maior que zero, essa inequação não é possível. Tá? Chegamos agora então ao tópico 3.2, equações de Kohn-Sham. Tá? Nós vimos aquela parte de Kohn-Reber-Kohn. E agora as equações de Kohn-Sham. Então, ó, o teorema de Kohn-Reber-Kohn nos diz que se a energia total de um sistema multielétronico é o estado fundamental, e o estado fundamental são funcionais da densidade eletrônica. Ó. Então, o teorema de Kohn-Reber-Kohn nos remete ao fato de que a energia total de um sistema multielétronico no seu estado fundamental é um funcional da densidade eletrônica. Então, a energia do estado fundamental, a menor energia, é uma dependente da densidade eletrônica. Por isso que E é funcional de ρ, ou N de R, da densidade eletrônica. Entretanto, esse teorema não diz nada sobre como construir esse funcional. Na verdade, não existe o funcional exato, tanto que existe benchmarks de funcionais, como eu falei no início dessa aula. Não nos diz como construir esse funcional, levando em consideração o termo de troca, que nós já vimos no capítulo 2 das equações de Hartree-Fock, e o termo de correlação, que nós vamos ver agora. Essa é a grande novidade, o termo de troca e correlação. Enquanto a forma exata desse funcional não é conhecida até hoje, ela é desconhecida, uma vez que os trabalhos originais de Kohn-Reber-Kohn, um número de aproximações úteis foram desenvolvidas, ou seja, Kohn-Reber-Kohn desenvolveu esse trabalho e Kohn-Sham depois utilizou essas equações, propôs a resolução dessas equações, só que a energia de troca e correlação, a energia exata de troca e correlação, o funcional exato, como que é a característica dele, isso ainda não se sabe. Isso ainda, diversos grupos trabalham só com propor novos funcionais de troca e correlação e até fazer a junção, fazer funcionais híbridos, pegando a natureza de um do outro, compilando uma nova equação que resulta num novo funcional de outros dois que existiam anteriormente. Tá? Então vamos lá. 3.3. Energia é um funcional da densidade eletrônica. Ok. 3.6. Energia também é igual à integral do produto da densidade eletrônica vezes o potencial nuclear, dada a dependência dr eletrônica, mais, ó, isso aqui é um potencial, né, potencial nuclear, mais os termos, os operadores cinético e coulômbico. Então, nós temos aqui operador cinético mais operador coulômbico, a soma dos dois que operam na função de onda. Então, nós sabemos que a energia é um funcional da densidade. Então, o funcional da densidade, ó, f de n, que é aquele f diferente, ó, o funcional da densidade vai ser igual à integral do produto do potencial nuclear e da densidade eletrônica mais a soma da energia cinética e energia coulômbica que operam na função de onda. Então, nós temos o operador cinético, o operador coulômbico, que operam na função de onda, mais o potencial nuclear e a densidade eletrônica. Tá? Vejam que aqui, ó, não tava explícito, né? Não estava escrito aqui, mas vejam que aqui o operador cinético, que agora é energia, ó, a energia cinética e a energia coulômbica é um operador da função de onda multielétronica de ρ de n, ó. Tá vendo o n aqui? Da densidade eletrônica. Então, nós temos o potencial nuclear, produto do potencial nuclear de nr,
termo cinético e colômbico de psi de n. E aqui nós temos dois termos distintos. Temos vários termos, né? Mas dependências, duas dependências distintas. Uma é a dependência explícita, ou seja, o funcional tem uma dependência explícita da densidade eletrônica. Tá? Então, funcional, ó, ele depende explicitamente, está explícito, está explicado, está sendo mostrado nessa equação 3.9 que o funcional depende explicitamente de nr, da densidade eletrônica. E está implícito, como visto na equação 3.6, que o funcional depende da densidade eletrônica, mas de maneira implícita. Ou seja, a densidade eletrônica que vai regir tudo. E a densidade eletrônica é o nome da teoria do funcional da densidade. Então, nós temos duas dependências do funcional. Uma dependência explícita da densidade eletrônica e o funcional também apresenta uma dependência implícita da densidade eletrônica. Está aqui, ó. Operador cinético, função de onda multielétrica de n, e operador colômbico, função de multielétrica, função de onda multielétrica da densidade. Tá? Equação 3.9. E agora, eis que nós temos aqui o nosso prêmio Nobel, Walter Kohn e Liu Shan. Certo? Vocês viram, estavam vendo as fotinhas ontem do Hohenberg com e agora com Chan. Então, nós sabemos, já vimos essa equação. Esse pointer some. Vimos aqui que o funcional, certo? Esse F1 que nós vimos antes, o funcional em função da densidade aqui é igual à integral da disposição eletrônica, da derivada da disposição eletrônica, da densidade eletrônica, quociente do potencial nuclear, mais dois termos de operadores, cinético e coulômbico, como nós vimos, que operam na função de onda multielétrica dependente da densidade eletrônica. Termo cinético e coulômbico que opera na função de onda multielétrica dependente da densidade eletrônica. Então, a energia é um funcional da densidade e é igual a esses termos, a soma de todos esses termos, ó, potencial externo, ó, potencial nuclear. Lembra da equação que nós vimos anterior? Nós vimos, né, no capítulo 2, eu retomei ela aqui no capítulo 3 várias vezes, do núcleo, o potencial que os elétrons vêm devido ao núcleo e núcleo elétron, do núcleo dos elétrons, lembrando, né, R minúsculo eletrônico, I minúsculo eletrônico, I maiúsculo e M maiúsculo nucleares. Então, aqui, ó, potencial externo, energia cinética, energia Hartree, vimos no capítulo 2, e a energia de troca e correlação. Então, tudo isso aqui, ó, energia é igual a tudo isso, ó, tudo isso mais a troca e a correlação, certo? Então, energia total da aproximação dos elétrons independentes, que nós vimos antes, então, que nós temos potencial externa, energia cinética, energia Hartree, mais energia de troca e correlação. Xc de n, n é a densidade eletrônica, que energia de troca e correlação em função da densidade eletrônica. Xc, troca, energia de troca e correlação. X, exchange, olha um X aqui em negrito, maiúsculo, exchange energy, e C, correlation energy. Então, quando vocês lerem energia XC, ou só XC Energy, ou XC de qualquer forma, no artigo de DFT, principalmente nos de benchmark. Então, aquela é a energia de troca e correlação, tá? Então, essa é a energia total em função, que é um funcional da densidade, 3.10. E nós sabemos que, ó, delta do funcional de densidade em relação a N das partículas com densidade tendendo a zero é igual a zero. Esse é o princípio variacional de Hohenberg-Kohn, ou seja, como se nós, a derivada momentânea de funcional em relação à densidade eletrônica para a densidade mínima, mantendo a densidade mínima constante, é igual a zero, ou tende a zero. Então, esse é o princípio de Hohenberg-Kohn e é o chamado princípio variacional de Hohenberg-Kohn. Lembrando que o princípio variacional vem lá da mecânica quântica, né? Muito antes do DFT, princípio variacional. Então, nós temos na equação 3.12 aqui, ó, que menos meio do Laplaciano 2, cinético,
potencial nuclear, VN dependente de R, mais potencial Hartree, mais potencial de troca, relação Φ de I de R é igual E Φ de I de R. Ou seja, H Φ de I é igual a E Φ de I. E Ψ seria a função de onda multieletrônica, que é a aproximação dos elétrons independentes Φ de I de R. Então, nós temos a mesma equação. Aquela mesma equação que eu coloquei aqui, ó, menos meio de Laplaciano 2, mais termo nuclear, mais termo Hartree, mais potenciais, né? Potencial de troca, relação Φ de I é igual a E Φ de I, equação 3,12. E para a resolução dessas equações, ela dá-se de forma autoconsistente, cíclica, né? Um resultado depende do outro, que depende do outro, que joga na primeira, depende da segunda, calcula a terceira, joga na primeira. Então, nós temos essa equação. Essa autofunção menos Laplaciano 2 sobre 2, potencial nuclear mais potencial Hartree. Veja que não tem troca com relação aqui ainda, ó, não tem. Φ de I de R é igual a E de I. Calcula a densidade eletrônica, tem os orbitais aqui monoeletrônicos, Φ de I ao quadrado, que é o quadrado da função de onda, caso quando é função de onda, né, ao quadrado, e o Laplaciano do potencial Hartree, vejam que tem potencial Hartree e potencial Hartree. Densidade, termos dependentes de densidade. E aqui a autofunção. Vejam que nesse caso aqui ainda não tem o potencial de troca e correlação. E isso se dá de forma autoconsistente, certo? Então, ó, Laplaciano 2 do potencial Hartree é igual a menos 4πn de R. E o potencial de troca e correlação? Ó, potencial de troca e correlação, que é uma dependente, que é dependente da coordenada eletrônica, é igual à variação da energia de troca e correlação em função da densidade, dividido pela densidade na densidade de R. Tudo bem? Lembra das integrais? A gente faz integral, limite inferior a limite superior, ou então derivada, mantendo derivada parcial, dΔE, dΔN, a dΔG, dΔP, a t constante. Então, aqui é a mesma coisa. Então, o potencial de troca e correlação em função de R é igual à variação do potencial de troca e correlação em função da densidade pela densidade numa densidade R ou na densidade mínima. A minimização do potencial de troca e correlação. Então, nós temos aqui no livro do Justino que ele traz. Nesse ponto, então, nós retomamos uma frase do Walter Konos quando ele ganhou o Prêmio Nobel, em 1999. Bem, a teoria de Conchain pode ser considerada como uma estratificação formal da teoria de Hartree, que nós vimos no capítulo 2. Toda aquela parte de Hartree, inclusive essas equações aqui, vêm do Hartree, depois Hartree-Fock, que vem, por sua vez, lá da equação de Schrödinger, com a energia de troca com relação exata e potencial de troca com relação com efeitos multielétronicos são, em princípio, incluídos. Porque naquele caso nós não tínhamos esses efeitos de correlação. Certo? Anteriormente, no Hartree-Fock, nós só tínhamos os termos de troca, não correlação. Claramente, isso dá uma direção de estimar o funcional de troca e correlação, certo? Na prática, é uso calcular o estado fundamental do DFT e depende diretamente das aproximações do funcional de troca e correlação, E, é XC, energia de troca e correlação, que pode ser encontrada, a qual é ao mesmo tempo suficientemente simples e acurada o suficientemente para calcular a energia do estado fundamental, calculando a densidade eletrônica. Lembrando que não existe uma fórmula exata para a energia de troca e correlação, para o funcional de troca e correlação. Em outras palavras, nós sabemos que deve existir um funcional E de troca e correlação, que é funcional da densidade, o qual dá a energia exata do estado fundamental e da densidade, usando as equações 3,12 e 3,13. Entretanto, nós não conhecemos a forma deste funcional ainda. O futuro a Deus pertence, não conhecemos a forma desse funcional ainda. O problema, portanto, é construir de forma útil e simples o bastante a aproximação de um funcional para calcular a energia de troca ou relação. Daí eu falei para vocês de que tem grupos que trabalham só com a construção de funcionais de troca ou relação
Bem como existem também a possibilidade de nós pegarmos a propriedade de um funcional de troca-correlação, PDE, e de outro funcional de troca-correlação, um B3-LIP, e fazer uma média ponderada deles e nós mixarmos e gerar um terceiro funcional, um funcional que tem propriedades dos dois ainda. Isso também é possível, já vi isso ser feito. Então, eis que nós vimos aqui um conjunto agora de papers importantes que eu peço para vocês e já disponibilizei as pastas lá para vocês fazerem o resumo desses artigos, que são fundamentais para você que vai ser teórico. Então, se vocês estão trabalhando, estudando DFT, não tem como vocês obterem um título de mestre ou doutor ou fazerem pós-doc na área ou qualquer coisa que seja, se vocês não lerem este artigo, ó, Anamogênios Electron Gas, de Peter Hohenberg e Walter Kohn, que é vem daqui os termos de Hohenberg-Kohn, Teorema de Hohenberg-Kohn e tal, de 1964. Então, quando falo os artigos de DFT, de Hohenberg-Kohn 64 e 65, esse é o de 1964. Disponibilizei para vocês e peço um resumo dele. E 1965 também, tá aqui, ó. Equações autoconsistentes, daí que vem o termo SCF. Quem faz cálculo no Gaussian já viu. Se vocês derem um barra no VI e procurarem por SCF done, vocês vão pegar a energia autoconsistente, a última energia que foi feita no cálculo. E tá lá, SCF vem daqui, ó, Self-Consistent Field. Não tem o F aqui, mas SCF, Self-Consistent Field, teoria, equações do campo autoconsistente. Assim, vocês resolvem elas de formas cíclicas e autoconsistentes. Então, Self-Consistent Equation include Exchange and Correlation Effects, troca e correlação, Kohn e Chan, tá bom? 1965, Kohn e Chan, tá lá para vocês também, resumo deste paper. E um paper fundamental, fundamental também, principalmente aqui para nós brasileiros, é o paper do professor Klaus Capelli. O professor Klaus Capelli é um teórico, trabalha com matéria condensada também. Ele é alemão e trabalhou muitos anos em São Carlos, acho que a vida inteira ele trabalhou em São Carlos e depois, mais velho agora, assumiu o cargo de reitor, bem, faz muitos anos, reitor da Federal do ABC, agora não sei aonde está mais, mas esse artigo dele é famosíssimo, famosíssimo, principalmente por ter sido publicado numa revista de física brasileira, Brazilian Journal of Physics, 2006, The Bird's Eye View of Density Functional Theory, Klaus Capelli, tá? Então, até então ele estava no Departamento de Física do IFISC, Instituto de Física de São Carlos. Muito bom o paper, desde o começo da origem das equações, como que elas vão sendo construídas, o desenho da minimização das energias, construção dos funcionais de troca-correlação, o contorno cíclico com as equações, como é que resolve elas de forma cíclica, autoconsistente, toda a parte do princípio variacional, um paper muito, muito, muito bom. Eu não lembro se no final ele o fato de ser LDA, GGA, mas eu não lembro se no final ele puxa um pouco mais para o TDDFT ou para outros termos, ou outras correções de Hamiltoniano, tipo correção de Hubbert, correção de Green, van der Waals, correção de Spin, não lembro. Mas a parte de FT do início dele é muito boa, muito concisa. Por favor, leiam e também façam um resumo deste paper, 2006, professor Klaus Capelli. Só para contextualizar a importância do DFT, então eu estou falando sempre que o professor Walter Kohn foi prêmio Nobel, prêmio Nobel, prêmio Nobel, sim, foi prêmio Nobel em Química, 1998. O professor Walter Kohn ganhou metade, eles podem fracionar o Nobel, né? Então metade foi laureado ao professor Walter Kohn e a outra metade é John Pope. John Pope, o amante aí dos. Todo mundo, todo químico já ouviu as bases de Pope, 6,31 mais GDP, 6,321G, então são as bases de Pope que já estão implícitas lá no banco de dados do Gaussian quando vocês colocam. Nem precisa ir no Base Exchange, copiar a base, colocar, declarar ela embaixo. O Gaussian já tem essas bases declaradas automaticamente. Então, professor Walter Kohn, John Pope, então tá aqui, ó. Walter Kohn pelo desenvolvimento da teoria do funcional de densidade e o professor John Pope pelo desenvolvimento dos métodos computacionais em química quântica, tá? Então, professor John Pope, que foi
nada mais, nada menos do que o orientador do professor Michael Frisch, que todos que usam o Gaussian já citaram o Gaussian, já citaram o professor Michael Frisch, que é o dono do Gaussian Software pago. O professor Michael Frisch escreveu, junto com toda aquela bibliografia dessa grossura assim, de autores, o Gaussian. Então, o professor Michael Frisch é um deles também. Ó. Michael Frisch, presidente da Gaussian Tech, obteve o título de doutor Carnegie Mellon University sobre orientação do professor John Pope. Está aqui. Tudo bem? E eu estou falando dessas aproximações, LDA, GGA, dos funcionais de troca correlação. Então, o tópico 3.3, que o professor Justino traz, é The Local Density Approximation, ó, LDA. Então, uma vez que nós fomos introduzidos a essa teoria de Conchan, nós temos que dedicar esforços, as pessoas dedicam tempo a construir os funcionais de troca e correlação, cada vez funcionais melhores, mais acurados, dada a propriedade que está sendo calculada. Então, o funcional de troca e correlação dependente da tensidade, ele é utilizado para resolver essas equações de Conchan. Então, nós vamos descrever aqui a forma mais simples, o mais simples, ó, the simplest. Aqui nós vamos descrever o funcional mais simples de troca e correlação que existe, que foi feito, que é o LDA, Local Density Approximation, que foi primeiramente introduzido por Sirplay e Alder em 1980 e Peder-Zunger em 1981. Então, nos slides anteriores, tem que apontar com essa, vai. Tudo ao contrário. Então, nos slides anteriores, nós vimos os dois papers de Walter Kohn e Conchan, Henri Bercon e Conchan, 64 e 65, que são os dois papers mais citados da PRL. Está aqui, ó, tabela 1, Physical Review, papers com mais de 1.000 citações. Então, está aqui, ó, o top 2, o Conchan e o Henri Bercon, esses dois. E o top 3 e 4? Nada mais, nada menos do que os artigos responsáveis pelo LDA pausar onde? Na resolução de Conchan, nos cálculos de DFT. Então, basicamente, esses dois aqui são artigos que propiciam a resolução desses dois. Então, um é esse aqui, o Peder-Zunger, 1981, e Sirplay-Alder, 1980. Esse aqui, que são os papers utilizados na confecção do LDA. Então, está aqui, ó, The Ground State Electrographs of a Stochastic Method, Sirplay-Alder, 1980. Disponibilizei para vocês também, façam um resumo dele. Estão vendo que os artigos estão sendo introduzidos gradativamente à medida que as equações vão ficando mais complexas e as propriedades vão surgindo para serem calculadas. Então, nós começamos desde da dedução da equação de Schrödinger, passamos por todo o formalismo, Hartree, Hartree-Fock, determinante Slater, e vimos, passamos por várias coisas aqui, o DFT, Conchan, Henri Bercon, Conchan, que mais? Provavelmente esqueci alguma coisa aí no meio. Falei determinante Slater também. Provavelmente esqueci alguma coisa no meio, até chegar na confecção de um potencial de troca-correlação LDA, que é uma aproximação de densidade local e não derivada generalizada, tipo GGA, Gradient Generalized Approximation. Tá? Então, faça um resumo desse aqui, 1980, Sirplay-Alder, e 1981, Self-Interaction Correction to Density Functional Approximation for Many Electron Systems, 1981, Peder-Zunger. Tá? Disponibilizei os dois também para vocês. Essa aula está no YouTube, tem um link, vocês vão cair direto numa pasta que vão ter esses artigos aqui também para vocês pegarem. E o tópico 3.3.1, energias de troca ou relação dos sistemas de elétron gás. Ou seja, esse sistema, em mecânica estatística, nós consideramos uma esfera de Fermi. Então, nós consideramos uma esfera perfeita, um vetor de Fermi, o gás de elétrons internos a essa esfera, e aqui na casca seria a esfera de Fermi. Então, seria basicamente o nível de Fermi. Menor do que o raio de Fermi são os elétrons que estão dentro do caroço, acima são os elétrons que estão acima do nível de Fermi, porque eles estão contidos aqui na esfera de Fermi. É assim que vocês têm que pensar no modelo de elétron gás. Então, ó, o modelo de elétrons livre gasoso é o modelo mais simples de elétrons num sólido. Lembrando que o DFT surgiu com o professor Walter Kohn, que é um físico de estado sólido. Então, inicialmente foi proposto para sólidos, mas funciona para
moléculas, para átomos, para diversos tipos de cálculos. Então, nós temos aqui o um modelo de eletronlivre, o caso mais simples, que é o elétron movendo no sistema periódico com toda aquela teoria de Félix Bloch em um sólido, retido no potencial periódico e tal. Nesse modelo, nós assumimos que os elétrons não interagem uns com os outros, tudo bem? Que eles não interagem uns com os outros, os elétrons são fermos e indistinguíveis, e que o potencial devido ao núcleo é simples e constante, o qual pode ser assumido como zero por conveniência. E nós temos um sistema com N elétrons contido numa caixa de volume V. Aqui vai outra questão de nomenclatura, para vocês tomarem cuidado onde estudam. Se vocês estudarem nessa aula que eu estou dando aqui, por exemplo, no livro do professor Justino, vocês vão ver o volume da esfera, o volume de célula unitária, o volume de um gás de Fermi, como V. Dependendo do livro, vocês vão ver também, em estado sólido, vocês vão ver muito essa nomenclatura, em vez de V, vão ver um ohm, certo? O ohm. Então, cuidado do livro que vocês estão lendo. Então, nós temos aqui, ó, que φ de K, que é dependente da posição eletrônica, é 1 sobre raiz de V, na expansão desse vetor de onda aqui, ó, exponencial de i de k i, certo? K, o vetor, e r, o elemento de propagação, onde e de k é igual a k ao quadrado sobre 2. Vetor de onda de Fermi é o k de f, então nós temos que o nível de Fermi, a energia de Fermi é kf ao quadrado dividido por 2. Sabemos que o modelo de gás de elétron livre, isso aqui vem lá da física do estado sólido, então não vou aprofundar, foi justamente o fato de não usarmos o livro do professor Martin, porque nós íamos demorar muito até chegar aqui. Só que veríamos profundamente também, né? Mas quem tiver dúvida, remeta-se ao livro do Kittel, Ashkov ou do professor Martin também, Richard Martin, que não está aqui agora. Então, no modelo do gás de elétrons livres, é dependente da densidade, ou número de partículas, ou densidade que é número de partículas dividido por volume, tá? Então, K de F, esse vetor de onda de F aqui, ó, é 3π a meio N elevado a 1 terço, ou seja, elevado a 1 terço a raiz cúbica desse termo. Então, nós temos que a energia de troca, olha o x aqui, ó, exchange, energia de troca é igual a menos 3 quartos, que multiplica 3 sobre π elevado a 1 terço, N a 4 terços, vezes o volume. Então, energia de troca é dependente da densidade, diretamente dependente da densidade e do volume do sistema. Tá bom? E a energia de correlação? A energia de correlação é igual a NV que multiplica. Nós temos aqui, ó, se for maior que o raio da célula de Wigner-Zitz, ou se for menor do que ela. Lembra que nós assumimos o raio de uma esfera, que eu chamei de esfera de Fermi? E se for em estado sólido, nós vamos chamar de célula, o volume da célula de Wigner-Zitz. Está aqui, ó, RS, Wigner-Zitz. Então, se o raio for menor do que 1, vai ser 0,03 ln de RS menos 0,04 mais 0,02 RS ln de RS menos 0,01 RS. Se for mais afora, maior do que o raio da célula de Wigner-Zitz, vai ser menos 0,1423 dividido por 1 mais 1,0529 raiz quadrada de RS mais 0,33 RS, tá? V sobre N. Nem aparece esse termo aqui, né? Mas o Justino colocou, eu trouxe aqui para vocês verem. V sob N é igual a 4π dividido por 3, raio de Wigner-Zitz elevado ao cubo, que é igual a 1 sobre N. Tá? Então vocês podem notar que a energia de correlação é consistente. A energia de correlação, que é essa, é consistentemente uma ordem de magnitude menor do que a energia de troca. Não vou voltar para mostrar a energia de troca, EX, porque nesse, já falei para vocês, nessa forma que eu apresento aqui, não tem como voltar os slides. Mas se vocês pegarem e compararem essa equação com a anterior, aquela E de X, energia de troca, e essa aqui, E de correlação, energia de correlação, vocês podem ver que uma difere da outra ordem de grandeza de magnitude. Então, está aqui, ó. Vocês podem ver que a energia de correlação, essa aqui, é consistentemente, é aproximadamente uma ordem de magnitude menor do que a energia de troca, aquela anterior, através do range da densidade eletrônica mostrado na figura 3.1. Não, ainda tem coisa que eu vou falar aqui, mas na próxima figura eu vou mostrar um gráfico para vocês
que mostra na abscissa a distância de uma ligação, a densidade eletrônica, e na ordenada, energia cinética para cima e para baixo, duas energias de troca e correlação. Vocês vão ver uma bem pequenininha, uma fatia e outra bem maior. Prestem atenção nos termos que eu vou trazer nessas equações da energia de troca e de correlação da próxima imagem que eu vou mostrar para vocês. Então, se nós compararmos a energia de troca mais a energia de correlação com a energia cinética total do gás de elétron livre, nós vamos observar que elas são mais ou menos da mesma magnitude. Então, nós não podemos negligenciar. O que é que nós não podemos negligenciar? Nada. Primeiro, que não podemos negligenciar a energia cinética. E outra, que a energia de troca e a de correlação, por mais que uma seja maior do que a outra, a soma das duas é que dá aproximadamente a energia cinética. Então, nós não podemos desconsiderar nenhuma das três. E aqui, muitos alunos reclamam de livros em inglês, né? Por exemplo, esse livro do professor Feliciano é em inglês. Grande parte dos livros são tudo em inglês. E diversas bancas que nós vamos, a gente pergunta para os alunos: o que é energia de troca? O que é energia de correlação? Parece que leem, e em inglês meio que não entende o termo energia de troca e energia de correlação. Então, eu trouxe, entre aspas, no português claro aqui para vocês, ó. Energia de troca, ou seja, a propriedade de troca leva em consideração o termo de troca das posições de elétrons de mesmo spin, devendo respeitar o princípio da exclusão de Pauling, que afirma que dois férmions idênticos não podem ocupar o mesmo estado quântico simultaneamente. Lembrando que elétrons são considerados férmions. E energia de correlação, que foi um dos grandes adventos, dentre outros aí, mas da questão do DFT, que Hartree-Fock não tinha correção, não tinha o termo de energia de correlação, só tinha troca, não tinha correlação. E energia de correlação, que é inclusa no DFT. Essa propriedade de correlação leva em consideração a interação de cada elétron devido ao movimento de outros elétrons do sistema. Tá? Então, uma coisa é o movimento de troca dos elétrons, essa energia de troca, e outra é a correlação desses elétrons, o quanto um repele, o quanto o movimento de um está ligado e sincronizado no outro. Essa é a correlação. Numa aula que eu assisti do professor Klaus Capelli, ele usa um exemplo muito legal. Ele falou assim: energia de troca, correlação, vocês podem entender como um balé, o balé de férmions. Então, imaginem que nós temos um balé com diversas bailarinas, todas iguais, vestindo a mesma roupa. Aquelas roupas brancas, aqueles tchutchus, sapatilhas, todas de coquinho, todas maquiadas igual. Então, as bailarinas são indistinguíveis. Bailarinas são férmions, tá? E elas vão fazer um balé, a dança da natureza, a dança dos férmions. Bailarinas são consideradas como férmions. Mas quem vai reger isso? O potencial, o funcional de troca e correlação. Mas o que é o funcional de troca e correlação por causa das bailarinas? É um fone de ouvido. Então, cada bailarina está com os olhos vendados e um fone de ouvido. E um potencial externo, um potencial de troca e correlação, um funcional de troca e correlação, vai falar para cada uma o caminho que ela deve seguir, de forma que uma seja indistinguível da outra e que uma não colida com a outra, que elas estejam num balé dinâmico e simultâneo e correlacionado, todas elas num palco que é a célula de Wigner-Zietz ou raio da célula de Fermi. Tá? Então, bailarinas são férmions e são indistinguíveis. Então, esse é um exemplo que o professor Klaus Capelli deu, que eu achei muito bonito e muito didático também. Então, essa é a figura que eu ia falar para vocês, ó. Energias de troca, correlação normalizadas por elétron. Então, energia de troca por N, correlação por N. Então, vocês podem ver aqui, ó, densidade, respectivamente, para os elétrons de gás homogêneo em função da densidade eletrônica. O top do range mostrado nessa figura, que corresponde ao eixo horizontal, ou seja, nós temos o eixo horizontal. O top do eixo mostrado aqui, no eixo vertical, corresponde aproximadamente à densidade do meio da ligação silício-silício. Então, é como se nós tivéssemos um silício aqui, um silício aqui, e aqui é mais ou menos o meio da ligação silício-silício, ó. E essas são as energias compreendidas no meio de uma ligação silício-silício, no silício cristalino, numa estrutura do tipo diamante. Então, tá. Então, tem um silício na origem zero, tem um silício lá em ponto 0,2, provavelmente ponto
É 0,02 e 0,01 seria o meio dessa ligação. Então aqui nós temos a densidade eletrônica e a energia por elétrons em Hartree. Então vocês veem que a energia cinética, ela aumenta até aqui, 0,1, cerca de 0,6. E aqui também, ó, sai do zero e vai até 0,6, positivo. Aqui sai do zero e vem até menos 0,4, mais ou menos, o maior termo, que é não menos 0,6, não, menos 0,4. Aqui, energia cinética e aqui, troca e correlação. Aonde, lembra que antes falou que uma energia era menor do que a outra? Então, vocês observando, analisando as equações lá, então vocês podem ver, ó, olha o quanto a energia de troca é maior, ó, significativamente maior do que a energia de correlação. Tá? Então, essa energia de troca era considerada no Hartree, nos cálculos Hartree-Fock, e o DFT implementou essa fatia aqui, ó, das energias de correlação. Então, aqui nós temos troca e correlação. Vou falar um pouco mais disso aqui para frente, das energias do silício-silício, mas está aqui, ó, cinética e troca e correlação. Então, aqui as equações, ó, o termo cinético, o energia de troca, menos 3 quartos, 3π a meio, n a 3 quartos, v, e energia de correlação. Energia de correlação é nv, que multiplica elétrons internos à esfera de Fermi, o raio da célula de Wigner-Zietz, ou elétrons externos à esfera de Fermi, ou também raio RS. Da célula de Wigner-Zietz. E aqui está um sistema realístico. Olha que lindo isso. Ó, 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 até arrepio aqui, ó. Então, aqui, sistemas realísticos de silício, cálculos gerados autoconsistentemente para a densidade de carga do silício. Vamos examinar buracos de troca e correlação em vários pontos. Essa questão de buracos de troca e correlação é muito importante, viu? Eu não vou falar nela agora, vou seguir a ordem do script aqui do professor Justino, mas eu tenho certeza que vocês não ouviram falar no buraco de troca ou correlação. Vou pedir que vocês estudem buraco de troca ou correlação. E se eu participar da banca de algum de vocês, eu vou perguntar o que é um buraco de troca ou correlação. Não vou ter tempo de explicar agora, mas estudem depois. Um teórico é obrigado a saber o que é um buraco de troca ou correlação. Independente se for físico, químico, trabalhar com molécula, molécula orgânica, complexo inorgânico, sólido, proteína, não importa o que. Então aqui nós temos o silício, ó, tá bom? Um mapa de carga do silício. E aqui a projeção, quem já fez estado sólido aí lembra, né? Diferença de ponto, projeção em plano. Então aqui nós temos uma projeção no silício 1, 1, 0. E aqui nós temos, ó, o átomo A, um silício. Aqui, um vazio, certo? Ou também um buraco de troca ou correlação, aqui um buraco de troca ou correlação, e aqui seria um outro A, que não está sendo mostrado, mas provavelmente a posição de outro elétron, de outro átomo de silício, porque tá, vocês podem ver aqui, ó, silício, silício, A, silício, silício. Então, se vocês observarem, olhem só a densidade eletrônica próxima do A, olha aqui, 0,30 mais ou menos. Aí passa em B, 0,030. Passa em B aqui, 0,055, 0,64, depois volta para 0,030. Na verdade, seria esses dois vermelhos aqui, né? Então, eu passo, ó, de 0,064, 0,064, 0,072, 0,064, 0,055, depois 0,072, amarelo, e depois vermelho, 0,064, 0,055. Então, nós temos esses dois átomos aqui. Esse seria o meio da ligação entre os dois, então ligação silício-silício, aquela figura que eu falei das troca e correlação e energia cinética seria nesse meio aqui. E aqui, ó, é um cálculo teórico da densidade planar do silício aqui, ó. Então esse é o cálculo DFT e essa é uma imagem provavelmente de Ritchell do cálculo experimental. Seria a transformada de Fourier feita pelo refinamento de Ritchell obtido de um difratograma. Então, por isso que está assim, com bastante ruído, esse já é a medida experimental mesmo. Então, vocês percebam a correlação, o quão correlacionados estão. Olha aqui, ó, os mapas,
os nodos, silício, silício, olha só, silício, silício, esse mapa aqui, essas bacias de potencial, as isolinhas aqui, ó, claro que no cálculo teórico fica mais bonito, né? Mais homogêneos, vamos dizer assim, e aqui não. Então, isso aqui é o teórico, experimental, e aqui essas seriam as distâncias que estavam sendo discutidas lá. Silício, silício, a distância de duas ligações aqui, desse, desse, metade da ligação seria aqui. Na verdade, teria que abrir isso aqui no excreasing e clicar, né, para ver onde que daria metade daquela ligação. Aqui e aqui, ver onde que seria a metade. Tudo bem? E no tópico 3.3.2, o modelo de elétron gas com aproximação LDA, local approximation por um material do tipo, um material real, né? Ou seja, na sessão anterior nós vimos como identificar, nós vimos que é um papel importante no uso do DFT é calcular essas energias de troca-correlação e que não existe funcional de troca-correlação exato, certo? E nós identificamos esse funcional é ainda desconhecido, tá aqui. Enquanto a densidade eletrônica do material pode não ser do tipo homogênea, do tipo eletrogás, nós podemos usar um modelo muito simples para descrever a troca e a correlação da energia, da densidade, variando de forma lenta. Então, um dos primeiros modelos utilizado, o HEG, Homogeneous Electron Gas, considerando o modelo homogêneo de gás, o modelo de elétron gás, considerando ele homogêneo, o que não é verdade, né? Se nós tivermos um sistema tipo, vamos pegar aqui NaCl, com eletronegatividades bem distintas, nós temos que fazer correções naquele hamiltoniano, porque o modelo, a densidade eletrônica não é homogênea. Se nós tivermos TiO2, que é um caso famoso aí também, temos que fazer correção, porque nós temos um átomo eletropositivo e outro eletronegativo. Em contrapartida, se nós tivermos um hidrocarboneto, com, vamos pegar aí, carbono, boro, oxigênio, hidrogênio, eles têm eletronegatividades semelhantes, então nós temos um modelo, estou olhando aqui porque eu tenho uma tabela periódica, pessoal. Então ele tem um modelo de eletronegatividade, uma diferença de eletronegatividade não tão grande, então para esse caso a densidade eletrônica do gás de elétrons é mais homogênea do que no caso de TiO2 ou HF ou NaCl, por exemplo, MgO. Mas enfim, qual que seria essa taxa de variação? D de E de X da energia de troca-correlação é igual a taxa de variação, né? E de X vai ser a derivada da posição eletrônica, da energia de troca-correlação em função da densidade do modelo de gás de elétron homogêneo dividido pelo volume. Ou seja, nós pegamos um elemento de, vamos chamar de, poderia ser volume, mas aqui na verdade é área porque está 2D, né? Então, nós pegamos um elemento de área desse tamanho, fracionamos ele e calculamos a derivada. Então, aqui nós temos densidade e posição. Então, nós temos três derivadas aqui, ó. A posição, esse modelo planar aqui, ó, modelo, a densidade em 1, a densidade em 2 e a densidade em 3. Então, perceba aqui, ó, que a densidade diminui depois. Isso aqui é uma derivada, ó. Derivado da densidade em função da posição. Então, dE, dP. Então, vai ser d da energia de troca-correlação vezes o volume. Então, a densidade 1 diminui aqui, e aqui fica mais ou menos constante, aumenta pouco. Vocês veem aqui, ó, o quanto isso aqui, a densidade em 1 era maior, e o quanto a 2 é pouco maior do que a 3. Então, nós temos uma densidade 1, densidade 2, densidade 3. E essa derivada é feita continuamente até ela ficar constante. Quando a derivada fica constante, ela parou de variar, certo? Então, derivada zero, logicamente. Então, nós temos o quê, ó? Que d de E de x é igual ao quociente da energia de troca-correlação do modelo de elétron gás, da densidade, que é a função da densidade eletrônica dividido pelo volume. Então, a energia de troca-correlação, essa energia de troca-correlação aqui, ó, vai ser a integral, veja que o volume passa para lá, a integral de V até o integrando superior da derivada em E de x. Então, a energia de troca-correlação vai ser a integral em V até o limite superior da taxa de variação da energia de troca-correlação no modelo de elétron-gás
dependente da densidade, pelo volume. Energia de troca-correlação foi dada, está aqui. Então, energia de troca-correlação é menos 3 quartos, 3 pi a meio, densidade eletrônica, 3 quartos vezes V, certo? Só que isso foi definido aqui, não foi? Então, nós podemos substituir. Então, energia de troca, não troca-correlação ainda, troca. Energia de troca vai ser menos 3 quartos, 3 pi a meio, e nós substituímos esse termo aqui, ó, integral de V até o limite superior de n de 4 terços, igual aqui, n de 4 terços, r dr, esse termo. Então, nós temos que a derivada da energia de troca-correlação vai ser a taxa de variação da energia de troca-correlação em função da densidade eletrônica por modelo de elétrons gás, dividido pelo volume dr. Isso se chama LDA, Local Density Approximation. Lembra da figura anterior? Nós tínhamos densidade, um termo planar aqui, e tinha região 1, 2 e 3. E linearmente nós aproximávamos a variação da densidade até ela. Não sei se pegou a câmera. Linearmente nós derivávamos até a densidade ficar constante. É o modelo da aproximação local de densidade. Outro método é o GGA, Gradient Generalized Approximation, que aí já é aproximação em vez de derivada local, por gradiente. Então é um cálculo envolvendo gradiente, cálculo mais complexo. E todo o seu set de funcionais de troca-correlação, funcionais de troca-correlação LDA, funcionais de troca-correlação GGA, funcionais de troca-correlação híbridos. Então nós temos aqui o 333, potencial de troca-correlação. A disponibilidade e aproximação prática dos das energias de troca-correlação são dadas pelo LDA na equação 321, que foi deduzido anteriormente, está aqui também. Nos permite obter o ingrediente final, a equação final para o cálculo e resolução das equações de Conchain, nomeado potencial de troca-correlação. De fato, uma energia de troca-correlação do tipo LDA, energia de troca-correlação em função da densidade aqui, ó, que é dependente da densidade eletrônica, como a equação 21, nós podemos obter o potencial de troca-correlação. A energia, o funcional de troca-correlação, nos permite calcular o potencial de troca-correlação usando aquelas derivadas que nós já discutimos. Então, o Justino traz isso aqui novamente, mas meio que nós já falamos, né? Então, a derivada da energia de troca-correlação é igual à taxa de variação da energia de troca-correlação no modelo de elétron-gás dependente da densidade eletrônica, quociente do volume, dr, da posição eletrônica. Potencial, se o potencial de troca-correlação em função da posição eletrônica é a taxa de variação da energia de troca-correlação da densidade eletrônica da quociente da densidade, pela densidade, a densidade fixa, então nós podemos fazer que potencial de troca-correlação, aqui ó, D de troca-correlação dependente da posição eletrônica, V de x de R é igual, só V de x, ó, V de x de R, o potencial de troca vai ser igual a menos 3 pi a meio, densidade a meio, função de R. Beleza? Potencial de troca e correlação. Esse capítulo é maior, né? E tem bem mais artigos fundamentais, os originais, para vocês lerem e fazerem o resumo depois. Então, por mais que nós tenhamos um gap aí, um bunch gap de uma aula até ser posta, ser subir a próxima aula, demora um pouco, mas a quantidade de informações que vocês têm de papers para ler, para fazer o resumo, e as aulas experimentais, né, a prática, o hands-on da simulação, preenche bastante o tempo de vocês. Aqui alguns. Um artigo de revisão de 2012, um artigo até velho do Berkeley, perspectiva em funcionais de densidade, né, dos funcionais, né, perspectiva na teoria do funcional de densidade. Então, ele fala aqui, ele cita, nós mostramos aqui três tipos de funcionais LDA, PBE, B3LIP, potenciais funcionais de troca-correlação do tipo padrão e tal. Mas eu trouxe aqui só para vocês verem alguns funcionais de troca-correlação. Muitos aqui. Imagine que todos vocês sejam teóricos já, ou físico teórico ou químico teórico. Mas o fato de ser teórico não significa que trabalhe com DFT, certo? Vocês podem ser teóricos e trabalharem com outra coisa, simulação numérica,
ou Monte Carlo, ou dinâmica molecular, ou espalhamento, ou calcular a energia do Sol, a temperatura do Sol, sei lá. Se você é um desse, ou se você é um experimental que está querendo aprender teoria, então talvez você só tenha ouvido falar e nunca viu um funcional de troca-relação, dos quais o mais famoso certamente é, talvez seja o B3-LIP. Outro funcional de troca-relação muito famoso também é o PBE. Então esse artigo é legal porque ele traz aqui, ó, desde 1990 até 2010, falta uma boa atualização aqui, né? O grupo onde basicamente esses dois funcionais são utilizados. Ó, na química, o B3-LIP tem que ser utilizado, principalmente se for cálculos moleculares. Não é porque é na química que é molecular. O pessoal da química trabalha com estado sólido. Química do estado sólido. Mas se nós estamos falando de cálculos moleculares, uma molécula, um antioxidante, um metanol, etanol, um fragmento de proteína, uma molécula inorgânica, um complexo inorgânico, uma molécula orgânica, então o funcional B3-LIP ele apresenta boas respostas e certamente se vocês não fizerem cálculo com B3-LIP, nem que seja para comparar, um refri vai pedir ou vai pedir comparação, ou alguém em algum lugar já fez um B3-LIP, tenha os parâmetros estruturais, distância de ligação, ângulo de ligação, diedro, energia, então vocês têm para comparar. Então, de certa forma, Beckley-Young-Pair, o parâmetro 3 aqui, ó, Beckley-Young-Pair é bastante utilizado na química e na parte de materiais, na parte de estado sólido, PBE. PBE é um dos mais utilizados. Perdelburg-Esendorff. PBE seria um dos mais utilizados para, vou falar nós porque eu sou da área de materiais e de estado sólido. Então, para nós, da matéria condensada, o PBE tem boas respostas. Claro que o formalismo de cada um é distinto, do PBE, do CAM, do B3-LIP, do CAM-B3-LIP, do M062X, pô, para qualquer outro aí funcional, o formalismo é diferente entre si. E cálculos autoconsistentes. Então, uma vez que nós temos essas equações e queremos fazer o cálculo, elas interagem de forma interativa, autoconsistente, então nós pegamos um resultado, jogamos na outra, jogamos na outra, jogamos na outra e fazemos isso iterativamente com vários ciclos. Então tem lá ciclo 1, ciclo 2, ciclo 3, ciclo 4. Minimizou a energia. É menor do que a energia anterior, dados os critérios de convergência? Não, faz de novo. É menor? Sim, aceita, faz outro cálculo. É menor do que o anterior? Sim, aceita, faz novo cálculo. Dados os critérios de convergência. É maior do que o anterior? Não, rejeita, faz outro cálculo, tá? Então aqui nós temos as equações, ó. 3, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Então essa autofunção menos meio laplaciano 2 potencial total, aqui já está a soma de todos, em vez de ficar lendo tudo aqui, né? Potencial total dependente da posição eletrônica, φ de I de R igual a E, φ de I de R. Então, potencial total é o quê? Potencial nuclear mais potencial Hartree mais potencial de troca e correlação. Então, potencial nuclear já vem lá do capítulo 2. Potencial nuclear é menos a somatória em I. Esse I está no lugar errado, ó, esse I é aqui. Tá? Em I do quociente de Zi, módulo de R minúsculo eletrônico menos Ri maiúsculo, R maiúsculo nuclear. Laplaciano 2 do potencial Hartree dependente eletrônico menos 4π densidade eletrônica. Potencial de troca relação em função eletrônico. Derivada aqui, taxa de variação da energia de troca relação dependente da densidade com a densidade na posição eletrônica. E densidade eletrônica, somatório em I. Do módulo desses orbitais ao quadrado aqui, φ de I de R ao quadrado. Tá? E como que se dá esse ciclo autoconsistente? A forma de saber se convergiu, não convergiu, a montagem da equação, os cálculos, a interação, depois rejeita ou não, converge, faz de novo. Então, primeiro, aqui estão as equações, ó. Primeiro nós definimos o potencial nuclear. Então, o potencial nuclear, vocês desenharam a molécula lá no Gauss-Viu, então tem lá metano, CH4. CH4. Então, carbono, os hidrogênios. Então, o software já sabe a posição dos núcleos positivos,
do carbono, do hidrogênio, a quantidade de elétron, a densidade eletrônica já está ali, o potencial nuclear já está pré-definido. Tá? Se for um estado sólido, vocês desenharam a célula unitária, usaram, não sei, se for no quanto expresso, no VASP, condição periódica de contorno, deram a simetria do cristal, então aquilo lá se propaga. Uma supercélula, construir o vácuo, depende. Então nós temos aqui potencial nuclear. Então, menos somatória em I, ó, o I aqui agora está certo, menos somatória em I de ZI quociente de R menos RI. Dá um chute inicial para a densidade de elétrons, certo? Para a densidade eletrônica aqui, ó. Então, nós temos, depois desse chute inicial na densidade eletrônica aqui, ó, nós temos dois cálculos, o potencial Hartree e o potencial de troca-correlação. Então, tem aqui, ó, montamos esse termo. Depois calculamos esse e esse. E aí soma tudo no potencial total. Potencial nuclear mais potencial Hartree mais troca-correlação. Soma aqui, ó. Potencial total nuclear, Hartree, troca-correlação. Pega esses valores, joga na autofunção. Calcula a densidade, que é a somatória de φ i módulo de φ i ao quadrado. Essa densidade, ó, a nova densidade, é igual à anterior, dado os critérios de convergência. Certo? Se você estiver usando o Gaussian, você tem lá tipo de malha fine, grid ultra fine, fine, ultra fine, 10 a menos 4, 10 a menos 5, 10 a menos 6. Está relacionado com quanto vocês vão usar o método de elementos de diferenças finitas, pegar aquela densidade eletrônica, igual eu expliquei na aula anterior. Pegar a densidade eletrônica, fracionar ela para fazer o cálculo de diferenças finitas, fazendo o cálculo das integrais em cada região daquela. Então, dado o critério de convergência, o que mais pode ser o critério de convergência? Se vocês estiverem fazendo o cálculo no quanto, por exemplo, faço o cálculo até a força de Pulley ser menor que 10 a menos 6, 10 a menos 8, até a energia ser menor que 10 a menos 5, 10 a menos tanto. Então, cada programa tem seus critérios de convergência. Então, ó, a nova densidade é igual à anterior? Não. Então, calculo de novo. Calcula, calcula. A nova é igual à anterior? Não. Calculo de novo. Sempre menor. É menor do que a anterior? Calcula, calcula. É maior do que a anterior? Rejeita. Faz outro cálculo. Sempre minimizando o cálculo da densidade da energia. Ó. Até vocês terem o critério de convergência constante. Fala assim: a nova densidade é maior do que a anterior? Não, não é maior, é menor. É maior, mas está dentro dos critérios de convergência? Sim, está. Então calcule as propriedades: orbital molecular, carga, ELF. Spin, estrutura de banda, DOS, PDOS, independente do que vocês queiram ir. IEs seriam propriedades. Calculem as propriedades eletrônicas agora. Claro que para isso, dependendo do programa que vocês utilizam, vocês vão ter que fazer pós-scripts. Certo? Então, o que foi calculado aqui são as funções de onda, estão salvo em algum lugar lá, as bandas estão salvo em outro lugar. Então, se vocês querem orbital molecular, tem que ser feito um cálculo de orbital. Se querem ELF, tem que ser feito um cálculo de ELF. Se querem mapa de carga, tem que ser feito um mapa de carga. Se querem, sei lá, isso foi só otimização. Então, vocês fizeram a otimização da geometria de um composto orgânico que alguém lá do PN isolou. Então, vocês só otimizaram, sem frequência imaginária. E vocês querem o quê? Calcular QST. Então, vocês têm que pegar um QST2 e calcular energia de transição de estado. E aí depende, né? Cálculo de frequência, aí cada um vai fazer o tipo de cálculo que pretende aí. Por isso que eu defino tudo em um grande subespaço vetorial chamado propriedades. Então, agora vamos calcular as propriedades. Tá. E aqui eu fiz alguns cálculos, só para mostrar para vocês que legal essa questão da troca. Troca e correlação, sistemas que apresentam troca, sistemas que estão correlacionados, quando ou não, usando Hartree-Fock, do capítulo anterior, e desse agora, que é DFT. Então, vamos pegar hidrogênio. Hidrogênio, vou até tomar uma água. Hidrogênio, caso clássico, um núcleo positivo, um elétron apenas. Então, está aqui, nível de teoria. Quando for Hartree-Fock, foi 3,21g. Base de quê? Pope. John Pope, que ganhou o prêmio Nobel, que orientou o dono do Gaussian, Michael Fischer.
Então, quando for Hartree Fock, 321G. Quando for DFT, foi B3 Leap, 321G também. Então, o funcionário troca a relação aqui 320, B3 Leap, 321G e aqui 321G também, para Hartree Fock. Então, vocês olhem aqui essa abinha, ó, hidrogênio Hartree Fock, tá? Então, vocês podem ver aqui integral de 2, duas integrais, duas funções base, um elétron alfa, porque são elétron alfa e beta, né? Então, aqui, duas funções base, três primitivas, duas cartesianas, 321G, né? São gaussianas. Um elétron alfa, só tem um elétron, então são elétrons alfas e betas. E aqui o mais importante que eu grifei para vocês, ó, energia de repulsão nuclear. Repulsão núcleo-núcleo. Quanto que é zero Hartree? Por quê? Porque não tem outro núcleo. Só tem um núcleo, que é o núcleo do hidrogênio, hidrogênio 1. Então, energia nuclear, lembra aquele termo, os termos que nós estávamos vendo antes? Então, esse termo de repulsão nuclear, zero. E DFT? DFT é a mesma coisa, ó. Então, aqui nós temos duas funções base, três primitivas, duas cartesianas, um elétron alfa, nuclear repulsion energy, zero Hartree. Então, energia de repulsão nuclear, zero Hartree também. Outra propriedade, ó. Hidrogênio Hartree Fock, usando o cálculo Hartree Fock, não há energia de correlação para esse sistema. É claro que não, porque só tem um elétron. Não tem energia de correlação, não tem outro elétron. Lembra da energia de troca e correlação? Não há energia de correlação para esse sistema. Nem usando Hartree Fock para o hidrogênio, mesmo caso, ó, hidrogênio, nível de cálculo Hartree Fock 321G, DFT, B3 Leap 321G também. Então, hidrogênio Hartree Fock não há energia de correlação para esse sistema e hidrogênio DFT, o output aqui, também não há energia de correlação para esse sistema. Bonito, não? Cálculos feitos no Gaussian. Não sei se eu falei antes. Agora, outro sistema, eu comparei aqui, ó. Aqui é hidrogênio, aquele mesmo hidrogênio de um próton, um elétron, hélio, então hélio são dois. E H2, que também são dois, mas aqui é um atômico, né? E aqui molecular. Então, aqui, ó, hidrogênio, nós temos, ó, energia de Hartree Fock menos 0,499499, depois de um ciclo só. O que mais que eu vou chamar a atenção? Basicamente, hidrogênio só tem o próton, o elétron, não tem energia de correlação, como vocês viram, repulsão nuclear. Então, menos 0,499. Aproximadamente igual a flutuação de cálculo aqui, ó, por causa do DFT, porque por mais que DFT tenha troca e correlação, o hidrogênio não tem, porque só tem um elétron. Difícil cair dentro da câmera, porque só tem um elétron. Então, aqui, ó, menos 0,49, menos 0,50, tá aqui por causa aqui. Aqui eu mudei o cálculo, então o nível de teoria Hartree Fock 6,311, triple zeta, 6,311G. E DFT B3 Leap 6,311G. Então aqui menos 0,49 Hartree Fock menos 0,50 DFT. Hélio, agora não. Agora nós já temos um sistema multielétronico. Isso aqui seria monoeletrônico e aqui já são sistemas multielétronicos, né? Aqui só tem um elétron e aqui tem dois núcleos, dois prótons, dois elétrons. Então, olha como aumenta, gente. Aqui é menos 0,49. Aqui passou para menos 2,85 Hartree. Então, energia de Hartree Fock menos 2,85. E aqui, ó, DFT menos 2,91. Agora sim, já tem troca, correlação. Por conta do hélio, né? E H2 também, ó. H2 também. Nós temos Hartree Fock menos 1,11. E menos 1,17. Esse lado aqui são Hartree Fock, 6,31G, e aqui DFT, onde o funcional de troca e correlação foi Beck-3-Li-Yang-Par, famoso B3 Leap. Tudo bem? Tem mais cálculo? Acho que não. Acabou! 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 Então, tópico 3.5 sobre questões de utilização e limitações do cálculo DFT. Primeiro que é bom, né? Vamos vender o peixe. Por que que DFT é bom? Porque nós podemos facilmente estimar cálculos de estruturas em equilíbrio, propriedades vibracionais, espectros vibracionais. Calcular energia de ligação molecular ou energia de coesão de sólidos, energia que mantém o sólido coeso,
Potencial de ionização, afinidade eletrônica, no caso molecular, estrutura de banda de metais semicondutores. Embora semicondutores apresente problemas. Se apresenta problema, o DFT apresenta problema. Se apresenta problema, então aonde o DFT falha? Então, ó, on the other hand, material, propriedades de materiais que não podem ser calculadas utilizando DFT incluem propriedades eletrônicas de bandgap de semicondutores e isolantes, ou banda larga. Então, nesse caso, nós temos que usar geralmente correções de Hubbert. Propriedades magnéticas e isolantes de Mott-Hubbert, sistemas com elétrons localizados D e estados eletrônicos F. Estados eletrônicos F são bem complexos. Então, sistemas muito localizados, assim, extremamente localizados, com orbitais F, realmente o DFT não calcula fácil. Tá? Então, ou principalmente isolantes banda larga. Estou falando aqui de 3,5 eV, TiO2 são 3,2 eV, 3,54 eV, pentóxido de nióbio 3,8, 4 eV, 5, aí já banda muito larga, isolante, fica bem difícil esse tipo de cálculo. Algumas vezes nem correção de Hubbert adianta. Ligações e matéria, estruturas do tipo proteína com ligações de van der Waals. Aí, nesse caso, é importante inserir outros termos aqui, como correções de, por causa de proteína, né? Sistemas que estão correlacionados assim, sistemas do tipo proteína, é importante usar van der Waals. Ou então, correções de Grimes, como nós chamamos, né? Então, tem aqueles DFT mais U, quando faz correção de Hubbert, justamente aqui, ou DFT mais meio, também, mais menos meio, e DFT mais VDW, tipo aqui, ó, bem na ordem, ó, um par. Pá, pá, pá. Esse aqui é VDW, van der Waals. Então, para cálculos de proteína, geralmente moléculas orgânicas que fazem pontos de hidrogênio estão correlacionadas numa cadeia longa, é importante colocar van der Waals também. Polímeros, certo? Nós temos polímero condutor, então eles estão entrelaçados, ou apresentam só uma fita que seja, mas são sistemas que nesse tipo de elétrons deslocalizados, é importante fazer cálculo. Nós fizemos um cálculo com a polianilina. Polianilina só DFT, polianilina com correções de van der Waals. Fizemos uma dinâmica molecular do tipo Bond, Bohr-Oppenheim Molecular Dynamics. E por causa de DFT, fizemos com e sem correções de van der Waals. Os resultados com van der Waals foram muito melhores. Inclusive, as propriedades obtidas teoricamente foram comparáveis, tiveram boa correlação com os resultados experimentais. Tá? Gente, ficamos por aqui. Esse é o último slide, capítulo 3 da parte DFT. E depois eu tenho diversas atividades nessa aula que vocês viram, diversos artigos para vocês lerem, para vocês fazerem resumo, fora a parte do hands-on que está acontecendo concomitantemente, paralelo a essas aulas teóricas aqui para vocês fazerem, tá? É muito coisa, esse capítulo é bem denso, tem muita coisa para vocês estudarem, tópicos fundamentais. Não se esqueçam do buraco de troca correlação, que se eu for banca de algum de vocês, de alguém que assistiu essa aula aqui, eu vou perguntar, tá bom? Bons estudos, até a próxima aula.